Com caneta, tinta e papel, eu escrevi um quadro e a vocês vou dizer sobre o sertanejo forte, lutar pra sobreviver. Da Cafofá do Cruzeiro, tirar água pra beber. De tudo sabe fazer, das ciências nordestinas, das plantas medicinais, que conhecem da caminha. E também daqui. Os animais têm acima, por estar em extinção. A emo bebe o tatu e o famoso galeão. E valem comidas ricas, o monguzá e o baião, a canjica e a pamonha,